Cumprimentamos a todos com a boa noite na paz do Senhor. Amém. Convidamos a todos para se manter de pé. Estaremos tomando um trecho da palavra de Deus. Está no livro da criação. E disse o Senhor Deus: não é bom que o homem seja só. Farei uma disjuntora que esteja como diante dele. E havendo, pois, o Senhor Deus formado da terra todo animal do campo e todas as aves dos céus, os trouxe a Adão para este ver como lhe chamaria. E tudo que Adão chamou a toda alma vivente, isso foi o seu nome. E Adão pôs os nomes a todo lugar, das aves dos céus e a todo animal do campo, mas para o homem não se achava disjuntora que estivesse como diante dele. Então o Senhor Deus fez cair um sono pesado sobre Adão, e este adormeceu. E tomou uma das suas costelas e cerrou a carne em seu lugar. E da costela que o Senhor Deus tomou do homem, formou uma mulher e trouxe-a a Adão. E disse a Adão: esta é agora osso dos meus ossos e carne da minha carne. Esta será chamada varoa, porquanto do varão foi tomada. Portanto, deixará o varão seu pai e a sua mãe, e apegar-se à sua mulher, e serão ambos uma carne. Pai Supremo, Pai Eterno, nós louvamos a Deus por esta instituição matrimonial que está sendo realizada neste momento. Pedimos a confirmação, Pai querido, neste amor, neste laço, perpetuamente. Em nome do teu Filho, nós te agradecemos. Em nome de Jesus, nós te pedimos, hoje e para sempre. Amém. Por isso, Rússio e irmã Alana, creio eu que estou, nesta noite, falando para duas pessoas que são detentoras de um conhecimento muito profundo da palavra de Deus. E todos nós somos sabedores que o casamento é uma instituição divina. Ela não é uma criação humana. A Bíblia Sagrada nos mostra que Deus criou o casamento visando a segurança da família, a perpetuidade da espécie e também buscando um lugarzinho de adoração no seio da família. A Bíblia Sagrada nos mostra que faz alusão à união entre Cristo e a sua igreja, a noiva representando a igreja e o noivo representando a Cristo. E por isso, a própria Bíblia nos faz menção de que o casamento se trata de um contrato jurídico e espiritual, onde a Bíblia diz que deve ser honrado. Se tem uma coisa que deve ser honrada e tratada com muita dignidade e respeito, a Bíblia diz que é o matrimônio e o leito sem mácula. Desde o momento que foi instituído por Deus, os homens têm praticado. A Bíblia diz que Jesus também, ele santificou o casamento quando ele estava nas bodas de Caná da Galileia, e a felicidade daquele noivo foi porque Jesus estava presente. E a nossa recomendação é que Deus nunca esteja ausente do vosso casamento. Irmão Rússio, você que tem pelas mãos ou em suas mãos a nossa jovem Alana, o senhor persiste no firme propósito de recebê-la como sua legítima esposa? O senhor pretende, o senhor afirma a vontade de cuidar dela, amá-la, respeitá-la, honrá-la, ser fiel em todas as coisas de sua vida, principalmente sobre os laços matrimoniais instituídos por Deus? Irmã Ana, você que tem um jovem Rússia em suas mãos, ou pelas suas mãos, a senhora mantém o propósito de receber o poder do jeito exposto? A senhora promete cuidar bem dele, amar, honrar, respeitar, ser fiel em todas as coisas, principalmente no que diz respeito aos laços matrimoniais instituídos por Deus? Muito bem, mediante a nossa confissão, quero que o senhor coloque a sua mão direita
sobre a Bíblia. Adão também. Pai maravilhoso, Tu és sabedor de que todos os nossos propósitos nunca serão, Pai querido, confirmados se Tu não estiver presente. E nós queremos pedir nesse momento que Tu abençoe este matrimônio que está sendo instituído agora e que todas as cenas aqui desse casamento possam permanecer perpetuamente em suas mentes até que a morte os separe, em nome de Jesus. Amém. Espiritual e uma união física, e nós desejamos que essas três coisas estejam presentes sempre no casamento de vocês, porque a Bíblia Sagrada nos mostra que vocês se completam, e esse complemento que um faz preenchendo o outro é justamente baseado nesse amor. E nós desejamos que a mesma chamada espiritual que você tem em missões, ele também tem com relação aos sabedores. O mesmo trabalho espiritual que vocês têm em fazer a obra do Senhor, isso se perpetue. Porque isso é uma balança que tem acabado com muitos casamentos, que muitas vezes alguém tem uma parte espiritual voltada para a obra de Deus e o outro não tem. Mas graças a Deus que isso vocês se encontraram. E esperamos que fisicamente e socialmente Deus estenda as suas mãos para que a cada dia vocês possam se compatibilizarem nestas áreas. Agora, nós vamos fazer o seguinte, eu vou passar esse microfone para ouvir uma declaração de vocês. Eu vou querer que o Rússio coloque a sua aliança primeiramente na mão esquerda, direita dela. O dedo dela, na mão esquerda dela. Eu vou lhe fazer uma pergunta e você vai me responder. Isso, muito bem. Curso, que garantimos de amor, ou do seu amor,
para com a Lana você dá. Diga assim abertamente. A Lana, olhando para ela, enquanto você vai colocando a aliança, diga a Lana. O microfone não está funcionando. Isso. Diga a Lana. Arana. Usando esta aliança. Como esta aliança? Como símbolo da nossa união. Como símbolo da nossa união. Como símbolo da nossa união. Eu me caso contigo. Eu me encaixo contigo. Unindo meu coração ao teu. Unindo meu coração ao teu. Unindo meu coração ao teu. A minha vida à tua. A minha vida à tua. E te tornando. E te tornando. E te tornando. Participante. Participante. De todos os meus bens. De todos os meus bens. Beija a aliança. Alan, que garantia, que penhor você dá do seu amor para com você? Olhe para ele e diga, Lúcia. Usando esta aliança. Como símbolo da nossa união. Como símbolo da nossa união. Eu me caso contigo. Eu me caso contigo. Unido a minha vida à tua. Unido a minha vida à tua. Meu coração ao teu. Meu coração ao teu. E te tornando participante. Tornando participante. De todos os meus bens. De todos os meus bens. Pela autoridade a mim conferida de ministro da Igreja de Deus e do Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, eu vou declarar casado, marido e mulher, em nome da lei, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E o que Deus juntou, não separe o homem. Vocês estão casados, marido e mulher. Com as mãos entrelaçadas aí. Isso. Muito bem.
tinha completamente de coração para mim. A Bíblia Sagrada nos mostra, no livro de Efésios, no capítulo 5, a seguinte expressão lida pelo apóstolo São Paulo. Vós, mulheres, estáis sujeitas ao vosso marido como ao Senhor, porque o marido é a cabeça da mulher, como também Cristo é a cabeça da igreja, e só ele próprio o salvador do corpo. E só porque assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas a seus maridos. Vós, maridos, amai vossa mulher, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para a santificar, purificando-a com a lavagem da água pela palavra, para apresentar a si mesmo a igreja gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Assim devem os maridos amar sua própria mulher como a seu próprio corpo. Quem ama a sua mulher, ama-se a si mesmo. Praticamente é o único trecho da Bíblia que o apóstolo São Paulo lhe recomenda cobrando do marido o amor para a mulher. Porque na carta que ele escreve a Tito, ele já pede diferente. Quando ele cobra das mulheres, ele pede que as mais velhas ensinem as mais novas a amar os seus maridos. Mas aqui ele vai direto. Porque aqui ele toma o casamento, como já me disse, como um símbolo da união de Cristo e a igreja. E há uma coisa interessante nisso aqui, é que diz que Cristo, ele ataviou, ornamentou, adornou a sua igreja para ela ser apresentada exclusivamente a si. Trazendo isso para a nossa vida cotidiana, você está de parabéns, porque está casando com uma jovem muito bonita, mas toda a beleza dela é para a sua pessoa. Toda a ornamentação, os atavios dela, tudo é unicamente para a sua pessoa. Aonde quer que você for, aonde quer que esteja, sempre os seus olhos estarão voltados para a irmã Alana, porque foi ela que foi escolhida por você para que nesta noite o casamento pudesse ser realizado. Então esse amor que a Bíblia cobra aqui é um amor constante, que deve também ser alimentado. Hoje nós estamos numa época muito difícil, em que o nível, o índice de divórcio dentro da igreja está quase que equiparado com o índice de divórcio do mundo, que é uma inversão de valores. E nós temos lutado muito para que os casais se mantenham firmes, unidos na palavra de Deus. E lógico, se alguém se ama a si mesmo, nunca quer ser maltratado, nunca quer de maneira nenhuma ser mal recebido. Então, se esse amor, que é praticamente para todos nós que somos homens, e você que está casando nesta noite, pode ter certeza de uma coisa, que esse amor é refletido na vida da nossa irmã Alana, porque ela é hoje parte integrante do seu corpo. A Bíblia diz, portanto, deixará o varão seu pai e sua mãe, e apegar-se à sua mulher, e ambos serão uma só carne. Então esse amor que é devido à sua pessoa, também é repartido com a irmã Alana. Porque a partir de hoje, acontece uma ruptura na família da irmã Alana, juntamente com seus pais. Por mais que ela seja querida, por mais que tenha um quartinho dela lá, por mais que tenha uma cama dentro daquela família, naquela casa ali, pode ficar certo que ela nunca mais vai se acostumar em estar dormindo ali sozinha. Ela, a partir de hoje, quer estar sempre ao seu lado. Porque o amor é que faz essas coisas. E é uma coisa muito interessante do amor,
é que a Bíblia diz que o amor encobre todos os defeitos. Seja lá quem for, o amor, ele é capaz de encobrir todas as coisas. Por mais que a pessoa apresente qualquer defeito, mas o amor encobre. Foi assim que Cristo também fez com a igreja. Nos tirou do mundo, sabendo que nós éramos cheios de más qualidades, mas o seu amor foi tão grande e é tão forte que tem coberto todas as nossas falhas e nos tem constituído como noiva do Cordeiro e igreja do Senhor. Alana, da mesma forma, a Bíblia também cobra o respeito da mulher para com o marido. Hoje vocês estão casando porque vocês fizeram uma escolha. E as nossas escolhas, elas é que marcam o nosso futuro. Porque hoje nós somos resultado de escolhas que nós fizemos no passado. E como nós somos maduros para escolher, então ninguém de maneira nenhuma será culpado de alguma coisa que porventura não venha dar certo. Porque nós não estamos aqui casando para aventurar. Não, vocês estão casando até que a morte os separe. Agora, ninguém pode de maneira nenhuma no casal atribuir defeitos e falhas. Por quê? Porque se o amor ele vai encobrir os defeitos, então nós vamos ter que apontar também as virtudes. Todo mundo tem falha? Tem. Mas as virtudes devem estar em primeiro lugar. Lá em Cantar de Salomão, a Bíblia Sagrada fala da mulher perfeita. Mas a mulher perfeita é aquela que Salomão a vê e diz para ela: em ti não há defeito algum. Porque Salomão diz assim para a mulher, que ela não tinha defeito algum, porque o amor era capaz de encobrir todos os defeitos. Sei que vocês terão uma vida árdua pela frente, porque casamento não é fácil. Não é fácil viver debaixo de um teto só, duas pessoas completamente divergentes, tanto a mulher como também o homem. Mas foi Deus que quis assim, foi Ele que fez assim. Então, por Ele ter querido, por Ele ter feito assim, então nós devemos trilhar dentro dessa vontade de Deus, abrindo mão daquilo que mais os agradava. Porque a Bíblia diz que a solteira, ela cuida em como agradar a Deus. O solteiro cuida em como agradar a Deus. Mas a partir de hoje, vocês sendo casados, vocês em primeiro lugar terão de cuidar em agradar ao outro. Eu tenho presenciado durante todo esse tempo muitos casamentos também ruírem. Por quê? Porque geralmente tem mulheres que dizem assim: eu quero, pastor, fazer a obra de Deus e o meu marido não deixa. Não é? E eu tenho sempre dito: volte para casa e faça primeiramente a obra para o seu marido, agrade a ele para agradar a Deus, porque é assim que a Bíblia Sagrada registra. A gente está vendo de vez em quando que o casamento é uma coisa de muita responsabilidade. E quem não estiver apta para casar também não inventa de casar. É um conselho prático que sempre a gente está dando, não é? Às vezes você vai para a cinta de oração, vai para matutino, vai para a vigília, a roupa do marido fica por fazer, fica por passar, a comida, muitas vezes ele chega do trabalho, está fria. Não, mas eu estava agradando a Deus. Deus nunca vai aceitar esse tipo de trabalho que passe por cima da sua palavra, porque a palavra dele está acima de todas as coisas. Então, da mesma forma, o marido, ele tem que agradar a mulher. Ela não é saco de pancada. Hoje em dia, as mulheres estão virando saco de pancada. O marido chega em casa estressado e diz coisas que a mulher, como se ela fosse uma escrava, esteja sujeita a ouvir tudo quanto ele quer dizer. De maneira nenhuma. Nós temos que entender que a palavra de Deus é a cartilha básica, é a regra de fé para todo casal. E nós temos aqui nela a maneira como aprender a tratar nossa mulher e como as mulheres aprendem a tratar também os seus maridos. E a nossa vontade, o nosso desejo é que vocês dialoguem, que vocês conversem, que vocês se entendam antes de levar qualquer conversa para qualquer pessoa. O maior aconselhador de vocês hoje, primeiramente, é Deus.
o Espírito Santo e a palavra de Deus. Não divida seus problemas de maneira nenhuma com ninguém, porque a partir de hoje o que eu vejo debaixo de um teto, dentro de uma casa, são vocês que têm que resolver. E a Ana é uma pessoa que eu vejo que é muito guerreira e muito corajosa, não é? Porque as pessoas geralmente em casa aqui com o brasileiro, ela foi buscar no Peru. Pense numa mulher de coragem. Pense numa jovem que rompeu com tudo e foi importar. Não foi brincadeira não, né? Então, parabéns pela sua coragem, não é? E pelo gosto também de ter vindo ao nosso país, não é? Casar com essa brasileira. E o desejo de todas essas testemunhas aqui, da minha pessoa e também dos familiares, é que vocês vivam bem. Que vocês tenham uma aliança confirmada por Deus e que o projeto de Deus na vossa vida possa se tornar realidade. Muito bem. Vocês deram assim um cumprimento muito rápido, mas os paparazzi estão aí para registrar aquele, não é? Aquele enlace matrimonial que é praticamente selado com um beijo. Então vocês têm 10 minutos, tá bom? Para vocês selarem esse papo aí, pode ficar à vontade. Capricha. De novo. Muito bem. O nosso pastor também acaba de chegar. Eu quero pedir que todos fiquem de pé. E nós vamos pedir a ele que faça uma oração pelo casal, tá bom? Porque é bom que a bênção do pastor esteja sempre em pauta nessas horas. Pois vamos saudar todos com a paz do Senhor. Amém. Justificar meu horário, que está muito compromisso, justifiquei o pastor Moisés, mas cheguei. Vamos orar para o casal. Maravilhoso Deus, eterno Senhor, Pai, diante da tua presença, estamos te agradecendo por este momento tão rico, deste casal, de estar nessa noite, meu Deus, recebendo a tua bênção, a vitória do casamento, que eles possam ser cada dia mais abençoados, unidos, que o Senhor possa ser o centro desta união, deste casal, e destas duas famílias que estão se unindo a partir de hoje. Pai eterno, que a tua mão poderosa de Deus possa estender as mãos em toda a área da sua vida, na área sentimental, na área da saúde, na área financeira e principalmente na área espiritual. É assim que nós te pedimos nessa noite, em nome de Jesus. Amém. A graça do Senhor Jesus, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão e as consolações do Espírito Santo seja sobre vocês, e todos dizem amém. Sempre assim todo dia. Meu povo é teu, teu povo.
é meu. Unidos pra sempre até a morte chegar. E juntos louvando o plano do nosso amor. Em todo momento vou te amar. Você já faz parte do meu coração. E teremos frutos desta nossa união. Com a bênção de Deus está selado este amor. Entre eu e você está reinando o Senhor. Feliz, né, por estar aqui essa noite.
tudo tão lindo, preparado com tanto carinho, né, para receber vocês, que são muito especiais para nós. Cada um que veio, né, são muito especiais para nós, e nós gostaríamos de agradecer, meu amor. Agradecer primeiramente a Deus, que é o nosso primeiro convidado, né? E depois a cada um de vocês que se prepararam, que estiveram aqui para dividir conosco essa linda alegria, né? Eu louvo a Deus pela vida de meu esposo, né? Ai, meu Deus, chega a dar um... Glória a Deus, louva a Deus pela sua vida. Amém. É o nome de Deus, né? E nossa união foi escrita pelo Senhor. Amém. Então louva a Deus e agradeço a cada um de vocês, né? Agradeço a minha família, meus pais, por ter cuidado de mim, né? Bebezinha, maiorzinha. E hoje, quem sou, eu agradeço a vocês. Amém. E agradeço também aos pais de Rússio, que não pôde estar aqui, porque eles moram no Peru, e as passagens estão altíssimas, né? E houve alguns imprevistos, eles não puderam estar aqui, mas os pais deles abençoaram nossa união, né? Nos aconselharam de lá mesmo, né, amor? Nos aconselharam de lá e abençoaram, né? Os pais deles são pastores. Eles nos aconselharam, nos abençoaram e estamos esperando para mais uma festa lá, viu? E todos estão convidados, quem quiser ir, né, amor? Todos são convidados, né? Para uma outra comemoração que haverá lá com a família dele, né? Mas eles queriam muito estar aqui, mas não puderam. Mas nós agradecemos a todos que aqui estão. Amém? Louva a Deus pela vida desse grande homem. Amém, amor? Esse grande homem que vence os limites dele, né? E com certeza ele dará o testemunho dele. Ele está no processo, mas depois ele, em nome de Jesus, contará o testemunho dele de vitória. Amém? Eu passo para ele para falar algumas breves palavras. Amém. Gracias por, primeramente, agradeço su presencia aquí, a todos ustedes. Gracias porque ustedes están aquí. Yo soy de Perú y estoy aquí por la voluntad y el propósito de Dios. Aquí estoy con mi esposa ya de esta noche, que amo con todo mi corazón. Ella es el amor de mi vida, que siempre he soñado. Y que Dios me ha bendecido con esta mujer tan linda y a la vez es una bendición para mi vida. Igualmente agradezco a los papás de Alana, su mamá, su papá, sus hermanos, por su apoyo y por estar aquí también acompañándonos en este evento de matrimonio tan especial para nosotros. Y agradezco a todos, agradezco a mis papás que están en Perú, seguramente estarán viendo el video. Ya que estoy yo y les envío un fuerte abrazo desde aquí de Brasil hacia Perú. Amén. Amén. Segura minha mão. Você tem o dom de me fazer feliz. Sem falar nada, você me abraça e a tristeza vai embora. Você mexe comigo, complicaria tentar explicar. Pois tem certas coisas que palavras não podem expressar. Esse amor tão lindo que me envolve cada dia mais me faz tão completa e deixa tudo lindo. Como eu não poderia amar você? Como eu não poderia amar você?
me carinho.